Você está indo bem. Continue assim. Devemos ter mais uns 10 minutos de chuva. 10 minutos. Entendi. Parando nesta volta. Não se preocupe com a condição dos pneus agora. Está tudo ok. Você pode ganhar ou perder muito. E com a classificação completa, vamos rever o nosso top 3 hoje. Pereira, Hamilton e Valtteri Bottas. Bem, chegamos ao fim da classificação, mas fiquem tranquilos que amanhã estaremos de volta. A diferença de tempo do carro de trás é de 7,1 segundo. Ele está com pneus duros. Os pneus do carro adversário já rodaram 3 voltas. O tempo na última volta foi de 1 minuto 13,0. We'll be right back.
frente na próxima seção da pista. Não ultrapasse durante as bandeiras amarelas. Hamilton atrás. Certo, a diferença atrás é de 9,9 segundos. Ele está com pneus duros. O tempo na última volta foi de 1,13,4. Absolutamente fantástico, é um resultado incrível, muito bem. É isso aí, mais um magnífico GP do Canadá. E eles conseguiram uma vitória sublime aqui hoje. Anthony Davidson, como você acha que ele conseguiu se manter afastado hoje? Acho que grande parte do resultado se deve ao temperamento. Ele conseguiu manter a cabeça fria quando todos os outros estavam perdendo a deles. Assim, ele conseguiu tirar o máximo do carro, aproveitar a estratégia e ficar longe dos problemas. E aqui está uma equipe que não é estranha ao pódio, tomando seu lugar no topo mais uma vez. Uma corrida sublime e uma vitória incrível para a Ferrari. E depois dessa etapa do Campeonato Mundial, as coisas estão assim na tabela dos pilotos. É um resultado muito bom para Lewis Hamilton, que avança ainda mais no topo da tabela. Tivemos muito talento na pista hoje, Anthony. Mas em quem você votaria como o melhor piloto do dia? Sem dúvida, o Lewis Hamilton. Hoje ele teve momentos impressionantes na pista, até mesmo para o padrão dele. Vamos dar uma olhada na tabela de construtores. A vantagem da líder encolheu depois de um fim de semana bom para a concorrência. Enquanto isso, a Ferrari melhorou sua posição. Foi um bom fim de semana para ela na disputa pelo campeonato. Foi um fim de semana repleto de emoções na Fórmula 1. Que venha o próximo!